Pessoal, como é que vocês estão? Aqui é o Erasmo Trompete. Estou aqui mais uma vez com outro vídeo para vocês, ok? Aqui no meu canal. E desta vez fazendo mais um vídeo, né, de informações, de dicas de trompete. Mas antes de iniciar esse vídeo, antes da gente iniciar aqui o que é importante para vocês, né, também. Primeiramente eu gostaria de agradecer a todos vocês, né, que estão inscritos no meu canal. Já são mais de 5 mil inscritos. Eu agradeço muito a todos vocês, porque o canal tem crescido, né, justamente por causa de vocês, né, que está inscrito, está curtindo os vídeos, está compartilhando, né? Então, se você ainda não é inscrito, tá certo? Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez e você não é um inscrito, então você pode se inscrever agora, tá certo? Clicar aí, se inscrever no canal, dar um like, tá bom? Compartilhar com outras pessoas que você conhece. Se você já é inscrito, mas talvez você não tenha recebido as notificações, né? Porque infelizmente às vezes o YouTube não notifica algumas pessoas, né? Eu não sei o que está vendo. Eu tenho percebido que poucas pessoas têm realmente recebido as notificações, têm tido poucos likes, poucas visualizações. Então, você vai lá no seu canal, você confirme se você está inscrito no meu canal, tá certo? Se não estiver, se inscreva de novo, marque o sininho, porque o YouTube ele só vai notificar você se você realmente estiver inscrito e se você marcar o sininho aí, você vai receber todas as notificações, né, dos vídeos que eu postar aqui no canal, tá certo? Mais uma coisa também que eu gostaria de compartilhar com vocês é a respeito dos vídeos que eu tenho postado e quanto à questão dos direitos autorais, né? Um tempo atrás até eu já tinha comunicado para vocês, né, a esse respeito. E agora, recentemente, eu tenho excluído alguns vídeos justamente por este motivo, né? Porque eu tenho recebido alguns e-mails, né, me alertando quanto à questão dos direitos autorais. E alguns dos vídeos eu tentei remover, né, os direitos autorais. E quando você remove, ele corta algumas partes da música, né? E aí fica muito esquisito, não dá para ouvir a música toda, né? Então eu tive que excluir alguns vídeos, eu excluí, certo? Esses vídeos normalmente que você recebe essas notificações, eles podem ser vistos, tá certo? Só que você não pode monetizá-los, né? Então, mas a razão que eu gostaria também de excluir eles é porque futuramente talvez pode trazer algum problema para o canal, né? Às vezes o canal pode até receber um strike, dois strikes, e aí só pode perder o canal, né? Então eu estou vendo essa questão, tá certo? Por enquanto eu estou deixando lá alguns desses vídeos, né? Porque se der algum problema eles vão avisar, né, para poder a pessoa remover, né? Mas por enquanto eles dizem lá que não tem nenhum problema, pode ser visto, mas fica lá, né, a informação dizendo que os direitos autorais, né, eu não posso usar para, né, monetizar o vídeo. Então, por essa razão também eu criei um canal no Telegram. Não sei se alguns de vocês já entraram no Telegram, mas então lá no Telegram eu estou postando alguns vídeos lá, tá certo? Desses vídeos que eu já excluí, eu vou postar alguns lá. Alguns são antigos, eu acho que eu nem tenho mais alguns deles. Mas eu estou postando alguns desses vídeos lá no Telegram, no meu canal. E os também atuais que eu estou gravando também eu estou colocando lá, nesse canal, ok? Se você quer entrar no meu canal do Telegram, aqui abaixo eu vou deixar na descrição de vídeos, ok? O link. E você pode clicar lá e entrar para você fazer parte do meu canal. E lá você vai ter os vídeos. Lá não tem nenhum problema, ok? Então lá eu posso colocar os vídeos com playbacks, tanto faz, não terá nenhum problema. Então, o link aqui abaixo na descrição de vídeo eu vou deixar do meu Telegram, ok? Tem no meu Telegram pessoal e tem no meu canal
meu próprio canal Trompete, Lázaro Trompete, que eu criei também justamente para isso, ok? Então você clica lá e você vai fazer parte deste canal, ok? Recentemente, agora, por último, eu tenho postado alguns vídeos tocando somente no trompete, né? Alguns hinos do cantor cristão. Eu agora estou procurando fazer vídeos assim, mais curtos, alguns, né? E só o trompete, sem playbacks, né? Para ver se não tem nenhum problema, né? Para ficar tudo certinho, certo? Mas eu vou continuar gravando os outros louvores e vou tentar colocar alguns playbacks, né? Aqueles que não der certo, eu não coloco, né? Coloco só o trompete mesmo, porque para não dar esse tipo de problema, ok? Hoje eu gostaria de só mais uma vez lembrar vocês de um vídeo que eu fiz um tempo atrás, que eu estava ensinando sobre a escala cromática, né? E eu gostaria de lembrar um pouquinho a esse respeito, porque alguns têm falado comigo, né, perguntando sobre a posição das notas, né? Onde é que ficava o ré sustenido, as coisas assim, as notas sustenidas. Normalmente as notas naturais todo mundo sabe, né? Mas sustenido, bemol, alguns já têm dificuldade, né? E alguns dos inscritos, alguns têm me procurado no Telegram, no WhatsApp, pedindo informação a esse respeito, né? Então hoje eu gostaria de lembrar mais uma vez, né, sobre essas notas, e eu vou colocar aqui para vocês verem também aqui, né, no vídeo. As notas naturais, todos já sabem, né, mas eu vou aqui mostrar, né, para vocês também. Para quem é iniciante é bom, né? Para quem já tem, já sabe, aprende mais ainda, né? Então vamos lá. Então as notas naturais, né, você está vendo aí na tela. Primeira nota é o Dó, onde tem um zero embaixo, então você não vai apertar em nenhum pistão, ok? Os números aí são mostrando os pistões onde você vai, né, apertar. E onde tem um zero, na primeira nota que é o Dó, você não vai apertar nada, vai só soprar, né, e sair a nota. Ok? Depois você tem aí o Ré, né, que é o primeiro pistão e o terceiro pistão. Tá vendo aí o número 1 e o 3? O 1 e o 3 aqui é o Ré. Depois temos o Mi, que é o 1 e o 2, ok? Também pode ser feito só aqui, se você quiser, o Mi, ó. Aqui também é o Mi, né? Um, dois. O Fá é só o número um, tá certo? A nota Fá. O Sol também é solto. O Lá é um e o dois. Ou também pode ser esse terceiro. Às vezes eu faço aqui o Lá, né? Por exemplo. Ok? Então, tanto Fá aqui como aqui você pode fazer o Lá, né? Ok? O Si é o número 2 e o Dó novamente solto, né? Aí você vai subindo a escala, né? Na segunda, oitava, aí você vai, se você puder, você faz, né? Mas fazendo o início já, para iniciante já é bom, né? Você já vai aprender. Então você vai executar essas notas desta maneira. Então, essas são as notas naturais, né? Ok? Agora, passando para a escala cromática, né, que eu falei, você vai ter as notas naturais e mais algumas outras, no caso, sustenido, né? Então, vou mostrar aqui para vocês aqui, na tela também as notas, para você poder, né,
fazer. Então, eu vou só do primeiro dó até o segundo dó. Não vou ultrapassar muito, porque alguns também não conseguem ainda chegar nesse ponto, mas então você pode treinar apenas do primeiro dó ao segundo dó e voltando, né? Então, novamente, você tem aí o dó, que é não é apertar em nada, né? É o zero. Depois tem o dó sustenido. O dó sustenido é o 1, o 2 e o 3. Então você vai apertar nos três juntos. Esse é o dó sustenido. Como é que vai ficar? Dó sustenido. Dó natural, dó sustenido. Então, o sustenido, ele aumenta meio tom do dó sustenido. Do dó natural para o dó sustenido, aumenta meio tom, ok? Aí temos o ré, novamente, né, o 1 e o 3, o ré natural. Aí depois temos o ré sustenido, que é o 2 e o 3. O 2 e o 3 é ré sustenido. Vou fazer o ré natural e o sustenido para você ver. Então você percebe que aumenta meio tom acima, né? Do natural para o sustenido. Então aumenta meio tom. Mi 1 e o 2, como eu falei. Agora não tem Mi sustenido, né? Então não tem Mi sustenido. Aí você vai para o Fá, que é o 1. Depois o Fá sustenido, que é o número 2, né? Fá natural e Fá sustenido. Depois o Sol natural, que é o zero também. Sol zero, né? E o Sol sustenido, que é o 2 e o 3. Sol, sol, sol natural, sol sustenido. Aí o lá natural e o lá sustenido, que é o número 1. Ok? Lá, lá, si, né? Natural, normal. E o dó também, dó natural, termina da escala, né? Si, dó. Aí, se você quiser fazer o dó sustenido, o mais agudo, né? Dó, dó. Aí já seria o 1 e o 2, o dó sustenido, né? Mais agudo. O 1 e o 2, ok? Ok, pessoal, então é isso que eu queria mostrar para vocês hoje, tá certo? Questão das notas naturais e as notas sustenidas, né? Dentro da escala cromática, que alguns tinham essa dúvida, né? Então, estou aqui mais uma vez tentando informar, né, a vocês que tocam trompete, você que é iniciante, né? Que está talvez começando há pouco tempo e tem algumas dúvidas, então isso vai lhe ajudar, ok? Então, pessoal, até o próximo vídeo e não se esqueçam, deixe o like e compartilhe o vídeo e se você não é inscrito, se inscreve e ative o sininho, ok? Até a próxima.